Olá, amigos, eu sou o Thiago Moraes, prazer ter você no meu canal. Você que ainda não é inscrito, ativa o sininho aí e inscreve nesse botão vermelhão aí pra você receber todas as notificações quando eu posto vídeos novos aí pra você assistir, tá bom? Pra quem é iniciante de sanfona, acesse auladesanfona.com.br. Cursos a partir de R$ 49,90 para você que nunca pôs a mão na sanfona, para você que já pôs a mão na sanfona, você que já toca um pouquinho, eu aconselho a você comprar os três cursos que são aí o módulo 1 e no depósito bancário sai a R$ 130,00, você também pode comprar pelo cartão de crédito, tá? É só você acessar auladesanfona.com.br que tem todos os links lá, tem tudo explicando para você. Se você ainda tiver alguma dúvida, lá tem meu e-mail que é o thiagogdemoraes@gmail.com, onde você vai também manda mensagem pra mim e eu te respondo com o maior prazer. Tá bom, galera? Obrigado você que tá assistindo a gente. Você que tiver alguma dúvida, já coloca no comentário aí, tá bom? Já deixa esse like e compartilha esse vídeo. Hoje nós vamos aprender a música Puxa o Fole Tesouro, do Mangabinha, que foi gravada em 1984 pela gravadora Copacabana. Essa música era título do disco na época. Ela é um arrastapé, ela é sol maior e vamos lá. Pra quem não sabe, arrastapé é assim, ó. Ó. Como é que é, Thiago? É assim, ó. Um na frente, um atrás, ó. Isso aqui é um sol maior, tá? O sol fica em cima do dó. Aí, se você quiser tocar mais rápido, se você quiser pôr o contrabaixo da frente, então tá, ensinando ela pra você: Ré, Mi, Fá sustenido e Sol. Ré, Mi, Fá sustenido e Sol com si sextavado. Devagarzinho. Mi e Dó e Fá sustenido. Tá? É a primeira frase da música. Ela muda pra Ré. Aí. Aí agora, Dó, Ré, Mi e Fá sustenido. De novo. Então, eu vou ensinar essa última frase. Bom, mas vamos de novo no comecinho, ó. Você pode usar tanto o mussete quanto o violim, tá? Então eu vou usar o mussete, ó. Fá sustenido, Ré e Fá sustenido, Mi e Ré. Ré, Dó e Si. E Si, Lá e Sol. Então, a primeira frase da música, a primeira parte vai ficar. De novo.
Aí quando você toca as duas mãos... Obrigado, amigo, por assistir mais esse vídeo, aprender mais essa música comigo. Desde já, agradeço pela audiência. Qualquer dúvida, aulaDeSanfona.com.br. Grande abraço para você, tudo de bom.